Ok, deve, esse cara não pode ficar aqui não. Bora, tamo quente. Tamo quente, ficou de xereca lá do outro lado. Help the frog, bro. I don't think the frog need help, bro. Nossa, salvei muito esse dia. I think the frog suck the dick, man. Nossa, a gente jogou muito aqui, hein? Eu e a bot lane.